Olá pessoal, hoje eu vou começar uma série de desenhos de mangá para os alunos aí, para as crianças que gostam de desenhar mangá, tá bom? Eu vou começar a desenhar um olho, depois eu vou passando outros estilos de olhos para vocês, tá bom? Então vamos lá. Eu vou fazer bem grande que é para ficar fácil para vocês visualizarem. Então, olha só. Eu estou usando uma lapiseira 505 com ponta 4B. Depois que você fez isso aqui, você vai traçar uma diagonal aqui. Vai traçar duas linhas. E vai desenhar o que será a pálpebra inferior, tá bom? Agora eu vou fazer outro aqui, vou deixar esse aqui para vocês verem e vou fazer outro aqui. Você que gosta de desenhar mangá, eu sugiro que vocês treinem bastante a desenhar as formas geométricas, o cubo, o cilindro, o triângulo, porque a maioria dos desenhos são feitos a partir dessas formas. Então, depois eu vou mostrar para vocês isso. Bom, eu vou traçar aqui. Vou desenhar aqui a pálpebra. Vocês veem que cada um vai ficar de um tamanho. Depende da largura que você fizer, é o tamanho do desenho que vai ficar. Depois que você fez, traçou essa pálpebra, você já pode apagar o traço, essa linha. A gente chama de linha guia, né? Engrossar um pouquinho mais. Aqui eu vou desenhar pálpebra. Aqui eu vou desenhar os cílios. Os cílios devem sair aqui de dentro. Agora nós vamos desenhar o olho, a íris e a pupila. Lembrando que esses olhos de anime têm uma luz bem grande dentro do olho. Pintar essa parte escura. Vou usar um lápis 2B para sombrear essa parte aqui.
Usa um esfuminho, viu, pessoal? Esfuminho é importante. Para o desenho não ficar arriscado. Eu vou usar uma borracha para apagar um pouquinho. Essa parte aqui tem uma sombra projetada. Vamos fazer a sobrancelha bem fininha. Pronto. Agora, o que eu quero sugerir para vocês, que vocês treinem bastante a desenhar o círculo. Um cubo. Um cilindro. E um cone. Porque a maioria dos desenhos tem essas formas, tá bom? Então, vou pedir para vocês ir treinando fazer essas formas, tá? Então, até o próximo. Espero que vocês tenham gostado. Treine bastante. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo. E até o próximo. Se inscreva no canal, que eu vou ensinar bastante desenho de mangá. Muito obrigada. Abraços a todos e até o próximo.